Aí foi pra casa. Aí foi pra casa.
Vai, Guarani! Boa!
Toda hora, juiz. Toda hora. Tem que começar a dar cartão, senão não vai parar. Tem filtro. Pega! Vamos, vamos! Tira!
Thank you.
Por enquanto tem 15, mas aí eu vou fazer uma Copa pro Júlio também, então a gente vai fazer 16 Copas por enquanto. Por enquanto, tá bom? Por certinho. Vou conversar com ele depois pra ver se... O negão tá menos ao corpo aqui. Por isso tem que alojar.
Obrigado, beleza, tá faltando isso aí, pessoal. Falei por telefone já. Bate de fora. Você tem que matar. De esquerda. Mas é falta de treino, meu parceiro. Falta de treino. Bate de esquerda. De qualquer jeito, base que entra. Tem que matar. Mas falta de treino, meu parceiro. Ele dominou certinho, viu? Dominou certinho. Fundamento. Ritmo de jogo. Ah, ele tá treinando aqui não. Viu? Não tá treinando aqui. Treino dele agora, já. Vamos, a bola tá queimando. É igual pé de carneiro. Tava assim, o
que tá na linha lá, dá pra ver. Ele tem que prestar atenção, moleque lá, o Guarani. Tem que sair da linha, por mim. Jogada boa, ele tá me distraindo. Tá queimando a bola, tá queimando. A bola tá pegando fogo. Pênalti ainda, filho. Esse é o outro. Tá pros pênaltis, sim. Mesmo quem ganhar vai pros pênaltis. Ah, é? Ah, eu tinha falado, né? Bandeira, você viu que o juiz falou pra você que não tava ouvindo aqui, viu? Presta atenção, viu, juvenil? O juizão mostrou o dedo pra você que não tava. Parecendo que tá pitando São Paulo e Corinthians, tá de sacanagem. Bom,
fazendo aí? E o teu time lá? Tá na final. Tá? Do W11, sabe se é final. Você falou. Aí vou fazer final dia 27. O primeiro jogo dia 5. 27 é lá em. Que for fazer, você me dá um toque, eu já tô pegando. Me dá um fazer sim. Os dois jogos? Pode ir já vir. Eu peguei já o 15. Sábado tem jogo aqui já. Sábado tem jogo. 15, 17 e 20. Depois me passa a data que você tem. 27 de 4, 9 mil Rio Branco. Tá. Eu não vou lembrar. Passa pra mim. É. Que aí eu já te dou um retorno. Se eu tenho coisa marcada ou não, e se não tiver, eu já deixo agendado. Não, hein? A bola não pega fogo não, hein? A bola não morde, molecada, Guarani. A bola não morde, não.
Vocês tocam a bola, Guarani. Vocês fazem gol fácil aí. Só toca a bola. Vamos, Guarani! Vai, Bugre! Toca a bola, Eric. A bola não tem dente pra morder. Tá machucando a peteca, pô. Primeiro pau, 14. Primeiro pau, forte. Aí, ó. Não treina, né? Não treina. Não treina. Fundamento. Totozinho. Não, mano, viu? Não tem que falar, não. O Arboleda também fecha os olhos pra cabecear. Você viu o gol que ele perdeu? Vai, passa a bola!
a bola no chão, molecada. Time de verde. Aí, aí, pode jogar. Passa na área agora. Domina! Vai! Tô nervoso que eu tô aqui, não é possível. Não vou vir mais ver não. Pênalti, Torquato. Lá no pênalti. Vamos ver se você consegue. Vamos ver.
mais um lado. Entra lá, vem. Uniforme lá do Guarani, depois ó, tá lá, tá?